question is, when you compare Munich and Nuremberg, when it comes to beer, who brews the better beer? Nuremberg. Yeah, that's right. Yeah, yours. Wir haben gute Karten, wir kommen ganz groß raus. Jeder ein Ass im Ärmel, wir sehen verdammt gut aus. Wir denken nicht an morgen, für uns ist alles jetzt. Wir sind Gewinner, Baby, wir haben Glück im Gepäck. Lass uns durchdrehen wie im Film, lass uns Liebesszenen spielen. Es gibt nichts, das ich ändern will, denn Baby, so wie es ist, onde é que nós estamos? Nuremberg. Agora sim, cheguemos. Nuremberg, a Lana já disse que é a Veneza alemã. A Lana que botou esse apelido. Wir haben uns schick gemacht, wir sind zu allem bereit. Wir steigen höher, Baby, komm, wir gehen zu weit. Lass uns durchdrehen wie im Film, lass uns Liebesszenen spielen. Es gibt nichts, das ich ändern will. Ali, esse negócio aqui, você tem que girar uma rodela bem ali, quatro vezes para cada lado, pra dar sorte. Eu vou girar agora ali o anel. Pronto, tô com sorte. Nossa. Especialmente pra turma do Django aí do Brasil. Vocês gostam aqui, ó. Grossinha. Sei que vocês gostam. E melada. Trenzinho de alegria. Era só o que me faltava. É fofinha, mas tá ali amolando o machado. É bruto. Esse é perfeito. Wir bleiben noch wach. Wir gehen in den Speck. Denn Baby, so wie es ist, sieht es gut aus. Die Nacht ist noch jung, das Leben gibt einen aus. Fazendo arte, se fosse no Brasil eu tenho uma mãe doidinha. Desta aí, menino! Deixa a altura ali. O jardim do castelo. Vários anticorpos, né, Luna? Mas aí, primeiro comeu o pão, um pão aberto com a mão, depois um temperozinho de dinheiro. Agora tem um cozinheiro suado ali fazendo nossa comida. Já já ele sai ali. Dass ich leiser bin,
leiser, seit ich bei dir bin. Alle meine Freunde fragen, ob ich glücklich bin. Segue o jogo. Ao descer. Tá bom não. É excelente. Chegando aqui no local onde o Hitler fazia os discursos aí quando o nazismo estava começando, quando as ideias estavam começando a ser disseminadas. Aquele palanque ali, aquele local era o local exato onde ele... Vou mostrar aqui agora uma foto daquela época, se comparar com essa, toda essa parte aqui que era, ficava lotado de otário ali, ó, de pau no cu. Cheio de pau no cu, de otário ali, o Hitler falando. Daquele local, vamos chegar mais lá perto. Vem comigo. Aqui é o exato local onde o Hitler ficava e falava com toda a galera. Vou mostrar pra vocês agora algumas fotos da época, dessa parte aqui, ó. Onde era ali o púlpito dele. Vou mostrar aqui as fotos. Vários anticorpos agora, né? Que não mata. Que não mata e engorda. Eu não vou editar não, viu? Vai ficar errado a frase. Não esquece, ó. Se inscrever aqui. Curtir. E dá uma seguida lá do Instagram do 1-2-Trips. Que é parceiro aí, meu. Vamos junto.